Era duro isto, no princípio foi muito duro, porque a fome era muita. O pessoal, trabalhos, poucos. Ainda bem que, graças a Deus, abriram estas obras, para darem trabalho a certas pessoas. Este lugar aqui era chamado o Barrocal, não era? Barrocal. Isto é complicado, porque chamam-lhe o bairro do Barrocal. Mas o Barrocal só ia desde da casa do vídeo até a estalagem. Era aquele, aqui eram as relevadas. Ah, era relevada. Ah. Eu andei por aqui a guardar ovelhas. A minha infância foi por aqui a guardar ovelhas. Não? Dormi muitas noites por aqui, nos sucos ou nos regas, como se costuma dizer. No verão nos metem as ovelhas no gajo. Portanto, isto era um monte. De Picote para cá, daquela aldeia, 4 km daqui, era pronto. Semeava-se, naquela altura a gente vivia mais da agricultura que hoje, isto semeava-se centeio e trigo. A barragem começou a construção em 51, 52, 52 talvez, em 51 já a hidráulica andaria aqui. Vinham de Picote e de Sendinho, pessoas a cavalo em burros, que era Tio Gigli, lembra? Sim, sim. Vinham a cavalo a trazer os tais topógrafos para tirar, para fazer as demarcações. O rodamento topográfico. Exato. Pronto, eu entrei em Picote em 53 na estrada. E inicialmente a coisa foi um bocado assim muito, muito, muito difícil. Obrigado. Claro que aqui também viveu muita gente. Houve uma altura, segundo tanto quanto eu sei, em 1956, fins de 56, 57, houve um censo que apontava aqui no bairro e na periferia mais de 2 mil pessoas a viver. 3 mil, a viver. Pois, aqui na zona, e então, porque estes morros, aqui daquele lado nem tanto, mas daqui até lá embaixo ao primeiro lacete, havia casas dessas em qualquer lado, havia disso, as pessoas viviam ali. Porque havia muita pedra na zona, não é? Muita pedra, apanhava-se pedra e faziam aquelas paredes encostadas a uma fraga e assim. Encostada a uma fraga, erguia-se uma parede de cada lado. Umas ripas que o pessoal arranjasse, uns sacos de papel, do cimento, já estava a ficar casa. Por exemplo, em Picote, na aldeia, onde o Lázaro era natural, havia pessoas, esse tal Araújo, que eu sou de Moncorvo, esse Araújo era de Moncorvo, veio para aí, de Moncorvo, era de Moncorvo, era de Moncorvo, e veio para aqui, era irmão de um polícia que havia lá. Esse senhor vivia em Picote num pombal, que alguém alugou. Pronto, alugou porque aquilo não tinha interesse, as pessoas precisavam e era do que havia. Nós chamámos de um cortezinho, mas uma pocilgazinha de um porco. Estava tudo ocupado. Isso mesmo, era disponível, era aproveitado. Mas os grupos deles, eu trabalhei com aqueles de Ribeiro, vivia uma dúzia de pessoas numa corteia de um couro, é só assim, aquilo é terrível. Inicialmente havia muita dificuldade. Mas repare, como eu digo, isto foi feito, isto que eu estou a falar, foi feito a partir de 53. E em 58 a obra foi inaugurada. A partir daí, depois eu vim para cá morar em 65 e já só morava o pessoal em casas assistentes, em casas pré-fabricadas e assim. Não. Claro, era muito difícil ajudar as pessoas, portanto, não havia oferta de habitações em lado nenhum. A empresa viu-se na necessidade para fixar as pessoas, viu-se na necessidade de criar um próprio bairro, que é este bairro que agora, hoje, portanto, na altura era o bairro da barragem, depois passou-se a chamar o bairro da EDP, que ainda é hoje. Inicialmente o bairro era composto por construções em madeira,
construções desmontáveis, construções de madeira, que estavam divididas por menos por duas classes. Havia uma pessoa auxiliar, e nesse pessoal auxiliar estavam os encarregados, os profissões já com alguma, enfim, com alguma preponderância, e havia depois, portanto, o para pessoal dirigente. O pessoal dirigente, que eram umas casas que havia ali em cima, onde eram já os engenheiros, os médicos, porque, enfim, depois podemos falar dos médicos. Hein? Não se vêem daqui. Sim, agora só se vêem as definitivas, mas estou a falar ainda nas de madeira. Ah, inicialmente exato, eram construções desmontadas. O próprio solo auxiliar eram pavilhões, portanto, casas, blocos, portanto, casas em madeira, portanto, tipo pavilhões com 4 habitações. Portanto, havia muitas habitações mesmo, muitas habitações em madeira. E depois, à medida que a paragem foi construindo e foi acabando, foram depois sendo demolidas, à medida que elas estavam devolutas, já eram demolidas. Pronto. Isso numa primeira fase. Depois, numa outra fase, portanto, começaram a fazer a construção dos bairros definitivos. Precisamente também a contar que depois iriam ficar aqui pessoas para manter a obra, a barragem em funcionamento. E como na zona não havia oferta de habitações, a empresa teve que a criar. Portanto, criou o bairro, criou condições, portanto, criou uma cantina, uma cooperativa, um talho, tudo isso, um posto, um hospital onde se chegavam para pessoas, um hospital. E posto médico, capela, escolas. Vim para aqui em fins de 53, faz agora anos, em outubro. Vim com os meus pais, já faleceram, e então, claro, quando cheguei aqui eu tinha 13 anos, ou isso. Mas também era difícil arranjar trabalho com 13 anos. Andei primeiro a partir de cascalho, a ir pelas estradas com os empreiteiros ecos que andavam nas estradas e tal, a fazer um metro cúbico de pedrinhas daquelas para a estrada, de brita. Brita, chamada brita. Brita. Então, pronto, andei ali 2 ou 3 anos com a saquinha da merenda lá à cinta. Eu sou oriundo de Moncor, vim para aqui em 1956, portanto, um dia mais tarde que eles. Vim para aqui, inicialmente comecei a trabalhar como piche, que é o moço de recados, não é? Depois fui evoluindo na função, depois passei a auxiliar de armazém, auxiliar de escritório, escriturário, portanto, e terminei como escriturário. Trabalhávamos lá diante da pedreira, porque a brita saiu toda dessa curva, lá, daquela pedreira, quando os senhores foram embora, a primeira curva que aparece à direita, saiu toda a brita da estrada, saiu tudo ali. E eu andei lá de princípio a fim, na OPCA, na altura, trabalhava na OPCA. Trabalhava lá um grupo que era dali do Marco, o Ribeiro, e tinha um filho chamado Alcino. Opa, aquilo me dizer. Para o senhor, eu só conto este episódio que assim, o senhor já faz ideia do que era a vida naquele tempo. E traziam toda a vida pai pico, ia partir pedra com uma reta que naquela altura que o senhor Justiniano disse, não havia aqueles bate-estacas e assim, que partem as pedras. Naquela altura era marreta. Bombardeava-se e depois a marreta é que se fazia pedra sem chegar à brita. Sabem o que é brita, com certeza. A camada de pedra miúda que as estradas têm em cima, primeiro leva um ratchão e depois leva a britinha, umas pedras deste tamanho, pouco mais ou menos, depois é que leva o catrão. Este Alcino teve uma camada de gripe, tal rapazito, é da minha idade, pouco mais ou menos, eu não tinha nos 18 anos. Uma camada de gripe e tal, e o mocito, oh pai! Traziam então o comer deles, a merenda, para andar a pai, era pão e bacalhau salgado, e uma a grafita de então. Num dia o rapaz estava gripado e pediu-lhe, oh pai, deixa-me levar um bocadinho de cebola. Trouxe pão e cebola. Já não trouxe um bocadinho de bacalhau. E foi uma coisa que a mim me marcou, porque nós, como éramos da aldeia, colhemos batatas, minha mãe me trazia o almoço, pronto, umas batatas guisadas, que é com uma espinha de bacalhau qualquer outro. E marcou-me essa coisa de dizer, um homem a pai pica, não comia, trazia um pão e bacalhau salgado, a pessoa a cebola já não trouxe bacalhau, por isso o senhor já pode fazer bem o que era vida naquele tempo. Eu trazia a merandica freixosa, meu pai era peixeiro, pescador do rio, trazia-se uns peixinhos e perguntava-me o trolha, o que é que traz de merenda? Trago uns peixinhos. Ah, então, deixas-me metade e deixas-me uma gamela de massa amassada e vai-te embora. Eu assim fazia, deixava metade da minha merenda, deixava lá a gamela cheia de massa e ia-me a ganhar outros 15 escudos a escavar vinhas a picote. Foi o pai da Luísa.
E nessa altura, como já falei, vínhamos a pé. Ganhei, passou-se assim muito tempo. Muito tempo, uns meses. A empresa criou um, chamávamos Lucado, que era o tal Centro de Alegria no Trabalho. Clube pessoal. Que era o café da tarde, assim. Ela tinha um campo de futebol, tinha um cinema. A empresa tinha um feitório. Muitos comiam no feitório, havia duas qualidades, senhas, senhas de primeira e segunda, conforme a capacidade de cada um. Ainda me recordo, ultimamente, que as senhas de primeira eram a 7 escudos, portanto, cada refeição, e a segunda, 5 escudos. A segunda, 5 escudos. Havia alguma diferença, portanto, a primeira era realmente melhor, pronto, e mesmo até as próprias salas eram diferentes. Portanto, tinham esse refeitório, as pessoas trabalhavam, comiam o refeitório, os que comiam, os outros faziam as suas merenditas em casa, e então, no fim do serviço, eram as tasquitas, no bairro, não olha ali, aqui um bairro que aqui havia, o bairro da Feira, onde apareciam essas tasquezinhas, é onde se fazia. Os fins de semana praticamente não havia, porque na altura trabalhava-se, era sempre seguido, depois já começou a aparecer a semana inglesa, depois a semana americana e tal, aqueles. Portanto, a semana inglesa era, não se trabalhava tarde, não sábado tarde. Exato. E depois deixou-se trabalhar ao sábado. Passava americana. Passou para a semana americana. A semana inglesa era só era a folga de domingo e sábado tarde. Sábado, meio-dia para cima. E depois já começou-se a folgar também ao sábado. Essas pessoas eram assim, desenrascavam-se das casas. Depois, claro, a empresa tinha aqui um futebol, também se jogava futebol, também se fazia assim algumas brincadeiras. Mas a maior parte era trabalho e copinhos e umas suequitas, umas cartitas e, portanto, não havia nada. Largo da Feira, chamavam de onde havia os comerciantes, os tasqueiros, era ali tudo. Rara a noite ou raro o dia que não houvesse ali rastolhada, porrada e aquilo. Porque era fazia parte, não é? Para de onde vinha, ali chamavam-lhe o Foroeste. É que houve episódios engraçados. Agora vou contar um episódio. Força lá. Não sei se... Bom. Isto é separado, mas agora, por causa do aqui o Aires dizer das dragatas, inicialmente, ainda não estava o bairro talvez todo feito, isto deve ter sido 56. Sim. Exato, em 56, o que eu vou contar. E porque a guarda levou para o posto, que já era o posto lá em baixo. Exato, tem aqui a guarda republicana e a guarda não sei fiscal. Se vocês conhecem esse episódio. Foram criados aqui. Porque a guarda levou essa pessoa para o posto, juntou-se o pessoal todo dos PTs e queriam invadir o posto, obrigar o gajo, obrigar a GNR a soltar esse cavalheiro. Aqui passaram-se boas também. O Brás de Oliveira veio cá, viu que não tinha mão no pessoal, toca a telefonar, veio, não sei se o Justiniano. Destacamento militar. Veio toda a companhia de Moncorvo, veio de Miranda, veio de Bragança, veio de Mil. Quando o pessoal se deu de conta, estava tudo rodeado, tudo de GNR. Todos de metralhador em punho. Chegavam as cadernas, aquela pessoa que se assomasse que estivesse pela janela, rua, toda a gente para o posto, pareciam assim bailarinas no ar. O teatro é assim, o teatro a determinada altura, portanto, as coisas começaram a evoluir, portanto, com as condições que eram dadas, tinha um salão de espetáculos, e houve aí uns colegas, já com alguma idade, que se lembraram de organizar, de criar um grupo de teatro, pessoas que até já tinham alguma experiência, tinham vindo do lado do Porto, um deles, portanto, tinha sido até eletricista, o falecido Ângelo Silva, que foi ele um dos grandes impulsionadores do teatro, que tinha trabalhado numa salas de espetáculos, ele era eletricista e, portanto, tinha trabalhado lá. E, portanto, pois, tinha uma certa... a mulher da também. Sogra, a mulher tinha não... cinema, pá. Pois, não, mas sim. Não, o pai da mulher é que era proprietário de exato, duas salas de cinema. O pai da mulher... Pois, e eles conheceram-se precisamente porque ele era eletricista lá. Pronto, enfim, um dia pensaram, lembraram-se em criar esse grupo de teatro e criaram esse grupo de teatro que... ao qual eu depois pertenci durante muitos anos, portanto tivemos um teatro que tivemos lá aí por volta de, sei o que é, à volta de 20, durou para aí 20 anos. E pronto, inicialmente começava-se com aquelas peças normais, tradicionais, mas depois fizemos muitos anos de espetáculos. Eu recordo-me que no meu tempo fizemos, além de tanto, fizemos o Palheiro, fizemos a Terra Firme, Freio Sousa, sei lá, uma série, pronto, era até porque depois tínhamos aí uma pessoa que era funcionário dos CTTs que estava aqui, que trabalhava, portanto era uma pessoa com muito, um bom animador,
E tivemos um instrumento. Fazíamos teatro aqui, portanto, para nós, fazíamos aqui o teatro. Fazíamos nas aldeias. Chegamos a ir a Penalva do Castelo, portanto, lá para baixo, para o distrito de Viseu. Fazíamos intercâmbio através da FNAT, do atual Inatel. Fazíamos, portanto, teatro em muitas zonas. E também temos cenas engraçadas, não tantos quanto. Nós transportávamos os nossos cenários, nós fizemos, para fazer a boca de cena, fazer a parte do palco e tudo, compramos, entre aspas, a empresa, tubos em tubo de ferro galvanizado e criamos uma estrutura. Depois estava numerada, chegámos lá, era só encaixar com os painéis, portanto, depois fazer os cenários, pintámos-los aqui em caixilhos, como os caixilhos de madeira, que é o papel de pintar, levávamos os cenários já feitos, tudo catalogado, chegámos lá à zona e montar. Então, temos uma cena engraçada. Uma vez fomos aqui a uma aldeia ali, aqui a Tenor, e claro, chegamos lá por volta às 5h30, 6 horas para montar aquilo tudo para fazer o espetáculo. Mas mal chegamos que íamos fazer teatro, começamos a montar aquilo tudo àquela hora, estávamos todos à vontade, fomos montando, aproximamos-nos da hora do espetáculo, não tínhamos outras condições. O que é que nós tínhamos? Punhamos um panito assim à frente da entrada de cena, portanto, para nos maquilharmos, a pintarmos, a fazer aquelas coisas todas, e lá estávamos todos naquela coisa. Mas estávamos tão entretidos que deixamos aquilo aberto. Quando olhamos para a sala, estava uma catrefa de pessoas. Eu tive de ir ao carro buscar qualquer coisa que nos fazia falta, qualquer adereço, qualquer para acabar a maquilhar, e quando chegava à porta, estava lá uma série de senhores, de vir-se um homem para mim: "Oh, amigo, então vocês falam todos ao mesmo tempo, e vocês estão aí há tanto tempo a representar, ainda não sei o que é que vocês fizeram. E não sei o que é que vocês estão a dizer, falam todos ao mesmo tempo. Nós estamos a maquilhar, estamos..." O primeiro conjunto que houve cá, lembras-te, Justinado? Sim. Foi o conjunto Copacabana. Copacabana. Nunca se tinha ouvido falar por aquilo. Um baile também. Era ali de Braga ou para aquele lado. Foi um baile organizado pela empresa. Foi neste largo, exato. E neste largo, aqui em frente. É o conjunto de Copacabana. Foi este o baile que era. Musical Copacabana para abrilhantar aqui o baile. Há um colega do Lázaro, nosso, dali de Picote, tinha também um giradiscos ditos. Nós, os rapazes, quando tínhamos organizado ali um bailezito, nós, cotizávamos, um dava 5 tostões, outros 5 tostões, para arranjarmos, era 3.500, não era, que o Chico nos levava para os bailes? Coitado, sim. 3.500, 5 coroas, 3.500. E juntávamos e ele, pronto, punha os discos, os giradiscos ali a tocar. Mas inicialmente é o que o Lázaro disse, portanto, eram os discos, era uma grafonola, ainda de manivela. Ora, nós de vez em quando vinhamos por aqui, a rapaziada que jogava futebol, vamos ver as meninas de fulano e tal. Mas só de longe. Só de longe. Só... Sim, a nadar na piscina, mas quando nos viam, a gente tinha que fugir. E eu punha-me ali debaixo daquela pedra, a observar as senhoras que estavam aqui debaixo das guarda-sóis. E à noite ainda vinhas tomar banho. E eu, caraças, nunca lá entrei. Os meus irmãos, sim. Aprenderam a nadar, eu não. Quando o Rodrigues disse, se quando tivermos acesso à piscina, vamos mandar 2 foguetes. Ele tinha hoje em casa, lançou os foguetes e veio agora buscar uma casa. E nós viemos de Picote, com o cartão não podíamos já ir à piscina? Mais tarde, Lázaro, à volta de 70 e... Sim. A piscina de Lázaro, talvez. 60 e tantos, 60 e muitos. A piscina já estava cá, não sei se era o Folhadão na altura que ela nos veio. O Almeida Cabo. Ora bem, com o filho dela houve aqueles episódios. Inicialmente era isso, as coisas eram um bocado muito, muito difíceis. Mas tínhamos que levar um cartão. Ah, sim, ainda havia uma autorização. Ir ao médico. Até para a utilização. Ir ao médico, ter ali. Mesmo para a utilização das viaturas é dado um cartão de passe para ser identificado e tudo isso. Para o acesso à piscina também, tínhamos um cartãozinho de uma autorização especial. Nós tínhamos cá o tal Padre Telmo, já o Lázaro falou. Sim, o tal que escreveu o Lodi e a Estrela. Ele era o nosso parco aqui de... Havia ali a capela e havia mais duas lá atrás na... Chamámos o bairro... Como é que lhe chamavam aquele bairro? Lá atrás, para o lado da feira, o bairro dos pobres, chamá-lo o bairro dos pobres. É o que o bairro diz. As pessoas, às vezes, iam nos chamar porque tinha uma pessoa doente ou isto ou aquilo, ou tanto, qualquer coisa, ia à casa, via. As pessoas estavam ali a tritar, ele tirava o casaco dele, em pleno inverno, tirava o capote ou o casaco, deixava ficar, e em mangas de camisa lá para cima. Chegava em cima, tinha criado, que a empresa tinha criado na casa,
dizia para ele, oh, Moreira, vai-me levar esta gata, tal parte, assim, assim, está lá uma mulherzita, leva lá estes cobertores. Tirava os cobertores da cama dele para dar aos outros, para dar aos outros. Era uma coisa impressionante. Eu uma vez assisti a um episódio, porque calhou, assisti, tínhamos dia de fazer não sei o qualquer coisa, sei que assisti. Ele andava, mas já eles andavam em Miranda, na praça ali, junto à câmara, ele e o Dr. Barros, andavam ali a passear e tal. Aparece lá um indivíduo e o Padre Peixoto. Andava lá, o Padre Peixoto, não. O César. César, o Padre César. Andavam ali a passear e tal, e chega lá, olha, dê-me lá 5 escudinhos, escolhi uma sopa, não tenho tempo, mais 5 escudos. Não. E ele irá para o Dr. Barros, oh, Barros, tens aí 10 escudos que me emprestes, para o Dr. Barros. Pois. E diz o Dr. Barros, tenho. Pronto, pega lá, vai lá comer a sopa. Mas é que é para comer a sopa, vai lá comer a sopa. Ô Barros, já viste para o que foi? Números peças. Não era excepcional. Eu rompi com os meus pais, tive que sair de casa porque ele não estava de acordo com o meu casamento. E eu tinha uma irmã que morava aqui no bairro e eu vim para a casa dela. E depois, que nem tinha família, não tinha ninguém dos meus, do lado dos meus pais. Nem meus irmãos, nem ninguém. E depois, pronto, havia aqui assim um ambiente assim um bocado... Mesmo no bairro havia muitas pessoas que estavam sempre só à espreita do que se passava e depois estavam sempre só à espera do dia para vir a coscovilhar e nós então marcávamos um dia para as 7 da manhã. E o senhor padre veio, trouxemos os padrinhos. Combinei com o padre que fazia você nosso amigo. Que valor que era. E outra coisa, é que o casamento... Era o Padre Pinto, não? Era o Padre Pinto. O nosso casamento foi famoso, mas comemos ao meio-dia sopa de abóbora. E toda a vida ficou por chamar... E depois dizia aos convidados, dizia, opa, foi sopa de abóbora. O meu cunhado de Valenciaga, ainda antes de morrer, me dizia, oh, o casamento que eu fui, comi sopa de abóbora. Portanto, depois ficou famoso. Às 7 da manhã. Mas ninguém viu. Ninguém viu quando toda a gente soube. Oh, ai, você viu. Temos a ver o testemunho. Ela tem vergonha de cantar connosco? Oh, Lidinha, ela te conta com o pior que tenho vergonha. Bem, cá há muitos arquitetos, ainda no domingo, que estiveram cá, que eu fiquei cá depois da missa. Eu sou de Moura e eu acho que foi o desenhador da capela. E acha que trabalha? Sim. E depois veio. E é que eles estiveram todos encantados a olhar aí para estas portas e assim, porque não tem chave e está mais seguro do que tem chave. A parte bem aqui, não é? Se ficar aqui não fica fechada. É porque esta parte, pronto. Depois vem aquela, onde fica igual. Pronto. E aqui é o nosso altar. Aqui são as esculturas do Barata Feio. Já vem com o pai e o filho. Já vem com o filho. Tirar fotografias porque não tinha conhecimento que o pai tinha estas esculturas aqui. O filho, o doutor Barata Feio do Porto, já veio aqui e eu até fui pela minha capela para ele vir aqui ver estas esculturas, porque ainda há outras, ali para o lado do mar. Mas esta aqui é a escultura, estas três esculturas são do Barata Feio, do escultor. É. Muito bonito. Se o padre, ao final da missa, não fechar o missal, se houver alguma bruxa lá dentro, não sai. Fica lá prisioneira. Fica lá. Enquanto não fechar o missal... Outro dia disse ao nosso padre Manel, que nos vem ter aqui a missa, que eu assim, nosso padre Manel, o senhor esqueceu de fechar o missal. Suponha que há cá bruxa, alguma bruxa aqui dentro, nunca mais sai. Diz eu assim, oh, olha, eu não sabia dessa. Fui eu que fechei o missal. E ela estava fartou-se de rir. Escolas, houve uma altura que havia 3 escolas a funcionar e cada uma com cerca de 100 ou 70 alunos, porque é entre 2 ou 3 professoras, porque havia muita gente. 3, pelo menos que ainda não. 3, havia aqui. O Manuel Ianes, a dona Celeste e a dona Helena já. Sim, essa já foi mais tarde. Primeiro ainda foi as filhas do engenheiro Rodrigues, e a esposa do engenheiro Cardoso. E o vidro parece-me que já não é este, porque as janelas abriam e este parece que não abre. Acho que puseram outros vidros, né? Não, são os mesmos. São transparentes ainda? Dá a impressão que são os mesmos. São, as janelas são as mesmas. Então devem ser os mesmos. São. Não sei se aqui lá tiraram ainda um quadro. Ainda está lá. Está lá? Está. Então é melhor filmar aquela por dentro. Se eles não então, mas querem entrar lá dentro? É melhor entrar lá dentro?
deixem-me ver. Isto aqui é a parte. Este é o bar. Aqui é o bar? Hoje é o bar? Agora é o bar. Onde está? Aqui era a nossa sala. Aqui havia um estrado enorme, o quadro preto estava aqui. Sim. Ele estava a secretária da senhora professora. Mas aqui é mais chocante. Carteiras e cadeiras. Aqui é o se aqui estiver, era bom, era bom. Aqui são as casas de banho da professora, não está? Falta lustrado aqui. E esse detalhe? Olha, o estrado está lá abaixo na... Ah, não está, ali havia uns armários ali, uns armários de documentos e tudo, onde eles guardavam todo o material dos alunos, não é? Com uma possível da sala, ali, era muito assim. Sei como é que se trata o chão, se é a maneira. Agora tenho um bocadinho de jeitinho para abordar. Tenho trabalhos que eu ainda gostava, se tivesse tempo um dia, se eu estar em cá, ainda gostava de mostrar. Já tenho para todos. Eu já fiz isto também. Tenho mais bonito. Isto é água benta. Com essa pia de água. Então não é isto? A pedra foi tirada quando foi o rompimento. Quando foi a escavação, é assim mesmo que chama. Quando foi a escavação, saiu esta pedra e eles encontraram-na. E são sempre. Encontraram-na bonita, foi na altura que andavam a construir aqui a estalagem. E depois então colocaram-na aqui. Pronto. Aí... Tem estado sempre aqui? Tem estado sempre aqui, nunca ninguém. Também não sai, isto é como um museu. É? É um museu mesmo, não sei. Uma casa só como vivenda. Era o agregado familiar toda, a casa é bastante grande, toda a gente vivia, era família, é uma família. Tinha um jardineiro que fazia as compras e cada casa tinha um jardineiro que fazia, portanto, tratava das relvas e dos jardins e das hortas, que aqui embaixo havia uns bocadinhos. Sim, sim. Fazia para as hortas todas, meu pai fez parte desses trabalhadores e os miúdos frequentavam, portanto, a escola, a catequese, a igreja, tudo aqui do lugar. Não era o jardineiro que fazia as compras. Mais tarde seria. Havia pessoal especificamente para ir às compras. O homem das compras, exatamente. O Maguinho, o Aníbal Mamão, sim, o Vetão. O jardineiro é só da jardinagem. Jardim. O arboredo aqui era só arboredo espontâneo. Era o zimbro. Era o zimbro e o carrasco, e gestas e assim. Não era isto. Isto aqui era só o espontâneo. Era isto por aqui que diria eu guardar ovelhas, como já disse um desses dias. E o campo pequeno, nem toda a gente tinha acesso a isto, era só para os granjolas. Isto aí agora qualquer um entra aqui. Pois. Mas antigamente. Hoje era a porta fechada. Já viste aquelas luzes que tinha isto? Aqui ganhou-se uma certa vaidade, porque a empresa ganhava, mas as pessoas quando vieram para aqui nem todas
teria um bom nível de vida por fora. E então, criou-se, a gente vai por qualquer lado, fale com quem falar, e a gente diz todo. É barragista. Que saudade, que picote. Toda a gente saiu daqui e chora. Foi de onde se matou um bocadinho a fome. Ah, foi. Não, eu digo quando. Toda a gente veio para aqui. Eu vim para aqui. Eu vim para aqui. Não sabe Deus como. Ele disse: olha, você espenchaste um bocadinho. Você não vê que veio para aqui a dizer ao céu que andava calçado e ao chão descalço. E ao chão estava descalço. Pois, mas, mas vieram por aqui, eram mecânicos. Depois que me conheciam, foram subindo aqui, eram os senhores chefes de mecânicos. Exato, e as senhoras começaram a pintar as unhas e a vestir muito bem. É. E por aqui já tinham as senhoras donas. Ai, aqui já todas eram as senhoras donas.